Chove chuva, chove sem parar. Chove chuva, chove sem parar. Se não é, pode baixar a música, pode baixar a música. Muito obrigado, muito obrigado. Não podia cantar aquela música assim. Ô, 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 baixa a música, pelo amor de Deus. Eu tô falando, cara. Já comecei o programa. Não podia cantar nas duas camas. Ô, o rodízio voltou. Ô, abaixa a música, meu Deus. Ô, bicho chato. Vamos cantar, Jorginho. Ô, o rodízio voltou. O rodízio voltou. O rodízio voltou. Muito bem, só Jorge Magalhães, o rodízio voltou. Cadê meu negócio do programa aqui? O meu roteiro do programa aí, ó. Ah, vou te contar. Já pegaram o meu roteiro do programa aqui? Deve ser isso aí, ó. É isso aí não, rapaz. Isso aí é outra coisa. Vem o roteiro do programa aí, ó. Ah, meu Deus do céu. Cadê o roteiro do programa? Eu vou te contar. Eu sou Jorge Magalhães. E quantos acham que não acha esse roteiro do programa aí? Tira uma cópia do roteiro do programa aí, pessoal. E quantos acham que não acham, o Leão que colocou, não sei pra onde foi. É o seguinte, seu Jorge Magalhães, o rodízio voltou. Interessante, hein, cara? O rodízio voltou. Aê, muito bem, JB. Muito obrigado, JB. Eu sempre tenho o JB para me ajudar, viu? Então, seu Jorge Magalhães, o rodízio voltou. A nossa reportagem hoje esteve na nascente do Córrego do Laje, tá? Na nascente. O pessoal gosta muito de ir ali, só ali na ponte ali, né? O pessoal nosso foi lá na nascente. E também foi lá no Córrego do Rio Preto também, para mostrar que não vai adiantar fazer projeto para tirar água lá do Rio Preto para trazer para a nossa captação aqui, não, que não vai ter água lá também, não. Então, é assim que faz a matéria. Mata cobra, mostra o pau e mostra a cobra morta, seu Jabá. E também nesse programa, pessoal, eu vou relembrar uma matéria que eu fiz lá em Pará de Minas. Não só um trecho só, tá? Um trecho onde que o prefeito de Pará de Minas, Antônio Júlio, fala que tem que ter coragem para tirar a Copasa da cidade, tem que ter coragem para enfrentar a Copasa, que aqui em Caratinga não tem, seu Jorge Magalhães. Eu falo que não tem, que passou pelo Hernando, passou pelo João Bosco, passou pelo Marco Antônio. Foram 16 anos de mandato e eles não tiveram coragem de enfrentar a Copasa. E o resultado está aí hoje. Mais um rodízio. E do jeito que a coisa está indo, com a secura que vai ter, nós vamos ficar sem água para beber no Caratinga. Se você tiver dinheiro, você vai comprar aquele garrafão, né? Se não tiver, vai ter que passar, bico seco, como diz o meu amigo Verni Francisco. Mas não é só isso também o programa, não. Tem um comentando aqui também, seu Jorge Magalhães. E nós temos também uma matéria do Hospital Dia, que foi um convênio que a prefeitura fez com a FUNEC, tá? E que vai dar resultado, se Deus quiser. E é também da matéria da Câmara, que os vereadores rejeitaram a CPP dos medicamentos. Né, seu Jorge Magalhães? Parece que os vereadores de Caratinga, eles não entenderam ainda que eles não estão a serviço do prefeito, não. Eles estão a serviço da população. Porque o dinheiro que eles recebem não sai do bolso do prefeito, não. Sai do bolso do povo. E o dinheiro do povo tem que ser respeitado, tem que ser fiscalizado. Parece que eles não querem fiscalizar. Meu amigo Léo Baião esteve na Câmara junto comigo e trouxe para a gente a matéria sobre a CPP. Você quer ver o que o pessoal fez, Jorginho? Põe na tela! Vereadores que compõem a atual legislatura voltaram a se reunir para mais uma reunião na Câmara Municipal de Caratinga. O encontro, na noite desta terça-feira, na sede do Legislativo, teve, dentre outros propósitos, o de se votar um requerimento proposto pelo PSD, composto por vereadores de oposição, pedindo a instalação de uma comissão parlamentar processante, a chamada CPP, para analisar as suspeitas de irregularidades do Executivo na aquisição de medicamentos. Os argumentos são de que o prefeito Marco Antônio Junqueira, juntamente com outros agentes, teria causado dano ao erário público municipal, o que configuraria improbidade administrativa. Após a leitura do documento, proferida pela vereadora Rosilene Franco da Silva Cassiano, membro da mesa diretora, o requerimento foi colocado em votação. Por 8 votos a 5, com 3 ausências e 1 abstenção, a proposta de se implantar a CPP foi reprovada e será arquivada.
A gente percebe que essa casa aqui, ela está sendo a extensão do executivo em termos da maioria dos vereadores, né? Eles sempre estão junto com o prefeito e eles não estão sabendo diferenciar as coisas. Nós temos a obrigação, que eu disse aqui, quando nós nos tornamos, né, vereadores, nós recebemos nas nossas residências, antes de começar o 2013, ainda em 2012, a lei orgânica do município e também o regimento interno, para que a gente estudasse e que fosse ali aquele norte para a gente. Então eu demonstrei com fundamentos, não de picuinha, eu mostrei que o prefeito infringiu não só a lei orgânica, como também um decreto federal, o decreto federal 201/67. Nós, como vereadores, nós não podemos nos furtar de fazer o nosso papel. Eu acredito que a maioria votando contra, como votaram, eles foram todos omissos, não tiveram a decência sequer de dizer o porquê que não estariam votando. E olha que eu fundamentei muito bem, nós temos aí, paralelamente, no campo do Poder Judiciário, o prefeito foi denunciado, tanto na esfera civil de improbidade administrativa, como também no campo criminal. Então nós teríamos por obrigação de levar isso no campo político, que na verdade é obrigação nossa. Mas infelizmente, mais uma vez, nós fomos derrotados, porém, não perdemos ainda a guerra e vamos deitar com a cabeça no travesseiro, dormindo o sono dos justos. Por mais que alguns às vezes achem que a gente está querendo fazer picuinha, eu intimo essas pessoas a querer debater em termos de direito comigo, porque eu estou fazendo o meu papel e não vou abaixar a cabeça quando as pessoas falaram: por que você não fez isso, você foi omisso? Então eu estou fazendo o meu papel, independente do resultado. É a obrigação que eu tenho, eu nunca vou me furtar disso. E espero, sem inferiorizar ninguém, que a resposta pela conduta que esta Câmara está tendo, ela venha no dia 2 de outubro nas urnas. Olha, eu conduzi a bancada para que votasse contra. Não tem sentido. Nós estamos no mês de maio, praticamente, né? Nós temos um feriado e o maio chegou. Nós vamos ter 6, 7 meses de governo. Nessa altura do campeonato, fazer CPP poderia, se tivesse um fato grave que ninguém estivesse apurando, só que a justiça está apurando. O Tribunal de Justiça tem 2 processos, uma ação civil pública e uma criminal. Então, vamos deixar que o Tribunal de Justiça apure. E quando, se for o caso, que ele condene, que ele aplique as sanções pertinentes para o caso. E o tribunal tem muito mais competência, muito mais capacidade técnica de apurar realmente, de investigar, do que nós. Isso aqui vai ser um julgamento político. E se fosse para realizar uma CPP, para vender, para ficar bem, né? Vamos aprovar, depois vem a CPP, nós derrotamos lá no final. Para que nós perdemos tempo? Nós temos coisas mais interessantes, no meu entendimento, para cuidar do que isso. Nós buscamos entendimento jurídico, buscamos auxílio no jurídico dessa casa, como sempre fazemos, e aí tivemos a comprovação que era preciso ser levado à votação, à discussão e votação. E assim foi feito, onde o vereador que apresentou discursou a respeito, os vereadores da situação também discursaram a respeito e chegou-se num entendimento para arquivação ou arquivamento do pedido. Outros 2 assuntos quentes dominaram os debates da reunião, que durou em torno de 2 horas. Um deles diz respeito a um serviço de manutenção da iluminação pública no município, que é considerado precário e ainda gera protesto e revolta. Muito bem, sou Jorge Magalhães, está aí a matéria que o Baião fez lá na Câmara. Gente, o Diego veio com muita propriedade e disse a grande verdade. Parece que os vereadores de Caratinga, né, alguns vereadores de Caratinga, não prestaram atenção ainda que eles estão lá para legislar e fiscalizar. Se é para fiscalizar, tem que fiscalizar direito. Essa CPP seria uma oportunidade única de fazer um ato político. Ah, mas aí veio o vereador da situação, o líder da bancada, o Zé Ronaldo, dizer: não, já tá sendo apurado pela justiça. E qual é o problema de apurar também pela Câmara, se a Câmara tem obrigação moral de fazer a investigação? Por que que não pode fiscalizar pela Câmara? Ah, porque você sabe que... Por que, seu Zé? O senhor não quer? Está faltando 7 meses de governo, que o senhor falou, né? E lá pelo judiciário, a gente sabe que isso vai ficar para o ano que vem, para o ano que vem, para o ano que vem, e não sei quando. Porque vai ter recurso daqui, recurso dali, né? E vai ter embargo, vai ter habeas corpus, vai ter não sei o quê. Isso demora 5 anos. Tinha que ser apurado é agora, seu Zé Ronaldo! É agora, seus vereadores!
e agora deixaram para o judiciário. Tá? E o judiciário, além desse, tem um monte de troço para fiscalizar e para julgar, e aí vai demorar, vai demorar, vai demorar. Só talvez seja essa a grande intenção de vocês, é postergar a fiscalização, porque a Câmara, se fizesse o papel dela, os vereadores fizessem o papel deles, seria agora apurada rapidamente, porque é pedir as notas fiscais, pedir o que já foi apurado pela Justiça, e aí fazer o encontro de contas e de depoimento e resolver a situação. Esse negócio, ah, mas faltando 7 meses, vai atrapalhar. Atrapalhar o quê? Se a obrigação da Câmara é fiscalizar o Executivo. Atrapalhar o quê? Se a obrigação da Câmara dá satisfação à população de quando está sendo gasto o dinheiro do povo. Tá certo, Diego, tem que ir atrás mesmo. Infelizmente, 8 votaram contra e 5 votaram a favor de abrir a CPP. Né? Não tem problema, não. Quem não deve, não tem. Se você não deve nada, deixa investigar. Não é não, seu Jorge Magalhães? É, e aí eu te pergunto. Onde é que está, dentro da Constituição, que fala que o nosso país, o nosso Estado e os municípios, ele é regido pelos 3 poderes, cada um independente um do outro. Embora possa conviver com harmonia, mas com independência e sendo imparcial. Você sabe por que estão... está isso aí? Jorginho, sabe por que eles estão querendo? É fácil de entender. Pelo judiciário, isso vai demorar 2, 3, 4, 5 anos para ser julgado. Porque quem tem dinheiro recorre daqui, recorre dali e vai tocando, vai tocando, vai tocando, vai tocando. Pela Câmara, se quisesse fazer de verdade, faria com 3 meses, 2 meses. Mas eles não querem fiscalizar nada, não. E eu fico bobo de ver pessoas que foram eleitas, né, para representar o povo, para fiscalizar em nome do povo, né, joga para lá, deixa isso para lá, vai em cima de baixo do tapete, não tem problema, não. Só falta 7 meses para acabar o governo. E se o Marco Antônio resolver ser candidato à reeleição e ganhar a eleição? Não falta só 7 meses, foi 4 mais 4 anos. Que negócio é esse, pessoal? Vocês estão de brincadeira. Depois vocês não querem, né, que a gente mete o cacete. Parabéns, o Diego, parabéns os vereadores que votaram a favor aí da abertura da CPP. E aquele negócio, quem não deve, não teme, seu Jorge Magalhães. Já dizia meu avô, meu pai, eles falavam, meu filho, quem não deve pode dormir tranquilo. Agora, se você faz coisa errada, não quer que fiscalize, não quer que investigue, é porque você está com o rabo preso. Deve lá na conta lá e não quer pagar. Não é não, seu Jorge Magalhães? É por isso, seu Jorge Magalhães, que eu meto o cacete, porque é por causa dessas coisas. Porque vereador ganha 9 mil reais e na hora de fiscalizar não pode. Porque não, falta 7 meses. Ah, falta 7 meses o cacete, rapaz. Daqui a pouco a gente volta, Jorge Magalhães.